tataravó. Minha tataravó era sua avó? Isso mesmo. E a sua avó onde está? Saiu cedinho para levar a mãe na estação. Uhum. É. E não fez pão. Ela comprou esse daí. Sei. Quer manteiga, avó? Eu só como pão feito em casa. Sabe onde a sua avó guarda a farinha de trigo? Posso te ajudar? Pode. Assim você aprende a receita. Vou pegar farinha de trigo. Isso. Desculpa, derrubei tudo. Puxa. Essa farinha de trigo está doce, hein? É açúcar. Temos que limpar. Venha me ajudar. Esta aqui é a receita que a sua tataravó fazia. A da foto? Ela mesma. A gente pega só um pedacinho do fermento e depois, ao final, acrescenta um pouco da massa nova ao fermento que sobrou. E guarda. Ela vai se tornar uma massa única que servirá de fermento para os próximos pães. O de amanhã, o de depois de amanhã, da vida inteira. A vovó sempre põe o ovo numa tigela separada. Pra quê? Pra sujar mais tigela? Bobagem. Ui, que fedor! O ovo estava podre. Pegue outro. Pego, mas acabou o leite. Mas tinha tanto na garrafa. Eu bebi. Bebeu tudo? Se tivesse colocado o ovo numa tigela separada. O que você falou? Nada não, vó. A gente pode assinar um plano de emergência? É claro. É exatamente para essas situações imprevistas que aquele dinheiro está aí guardado.